Você viu em outro vídeo aqui do canal que nós reagimos ao Phantom Blade em um gameplay de uma demonstração que estava lá no Summer Game Fest. Mas agora nós vamos reagir ao mesmo trecho de gameplay, mas é uma demonstração que o jogo tem, que é direto. Só jogo, Adepteco. Só combate, Isso. sem ninguém falando. É, porque aqui a gente reagiu e vocês assistiram, né? Foi a IGN trazendo o conteúdo premium ali com os produtores do jogo, jogando, explicando, trazendo informações e novidades com base no gameplay. Mas agora a gente vai ver um. Eu não sei se é raw gameplay, eu ainda não assisti, mas eu acho que deve ser. Assim. Então, né? Então bora lá. Vamos primeiro falar pra galera onde eles estão, que é no Combo Infinito. Se não tiver É mesmo. abertura, não é o combo, É rapaz. mesmo, Sejam bem-vindos a mais esqueci. um vídeo. Ó, não esqueçam de deixar o like, de interagir aí, de compartilhar. E é uma. Não, esse aqui é vídeo mesmo, não é estreia, não. Vambora. Bora. 3, 2, 1, vai. Ó, esse tá em maior qualidade. Opa, deixa eu arrumar minha tela aqui, que Qualidade. ela tá errada. Som. Eles estão no tutorial aí, como a gente viu É, a diferença é que ele vai no passar vídeo mais rápido, anterior. né? É, sim. Ele não vai ficar explicando muita coisa, vai ser mais objetivo. Não sabemos Ele também tá se não é a com arma primeira inicial. experiência, né, do cara, né? Ah, Já chegou eu vou arrebentando. repetir, cara. É muito bem feito os golpes, a animação do personagem, a animação do impacto do personagem. Tudo é muito. Pô, é muito gold, sei lá explicar o que é. Eu não sei o Porra. tamanho do estúdio, mas eles devem ter alguém para capturar movimentos e deve ter um artista marcial inacreditável. Com certeza. É que, mano, os caras são chineses, né? É o berço do Kung Fu. É. Então, mano, É o deve berço do ter Kung um. Fu e Tem hoje é skin em um cada dos berços esquina. do dinheiro. É, os caras hoje tão montados. Mas é por causa. Eu acho que é por causa dos jogos anteriores que eles fizeram. É. E estão dando uma grana pra eles. Ou é ali um bloqueia. Sem novidade. Olha isso, velho. Nossa, olha que movimento. Então, isso é muito da hora, assim, diferente. Velocidade. Lembrando que esse gameplay também é da IGN aí, galera. Tutorial de encher a vida. Ó, a janela do Perry não deve ser difícil, não, hein? Mas o E o Parry. movimento. O Parry, ele é feito com o mesmo botão de defesa. Isso eu gosto. Eu gosto também. Ronin, por exemplo, não é. Os Dark Souls Você da vida arrasta. também não. Quando você tem que fazer o parry é usando o botão do escudo lá, que bate. É verdade. Não, é. Ah, é? Não é? Acho Não. que eu nunca brinquei de parry no O Dark Souls. Sekiro, acho que deve ser o mesmo botão, não lembro. Mas O no Elden Ring Sekiro. também, no Sekiro é o escudo que bolinha. O tem. bolinha é o parry. O L1 Nossa. defende. Nossa, era bolinha? Bolinha não Eu era pra acho que era esquivar, não. bolinha. Opa, esse é outro lugar, hein? Não, é o mesmo lugar da. Ele jogou já essa aí. O cara Ah, é jogou essa verdade. parte. Onde vai ter um baú? Tivork. As escolhas de armas também, né? Porque a gente viu o Cold, vai. A gente viu Nossa, matou todo Phantom mundo. Edge. Eu achei também muito legais. Muito legais. A gente não viu uma pesadona pra ver como é que é o ritmo, né? Uma espada pesada? Velho, foi aquela espada que ele ganhou do boss lá no outro Então, vídeo. a One-Handed Sword lá que ele usou, ela não era pesadona. Apesar dela ser um pouco mais lenta do que essa, ela era ainda era rápida. Você ainda falou, pô, o cara não pode mexer essa espada nessa velocidade. Deve ter alguma A voz é espadona. bem mais bonita que isso.
Ah, que pena que eles cortaram, né, esses pedacinhos, assim, essas transições. Eles vão colocar as partes mais... Será que o gameplay tem 10 e 5? Tô achando que era tipo um embargo, tá ligado? 10 minutos de gameplay. Pode ser. Nossa, que barulho incrível do corte nas costas, mano. Nossa. Onde tem essas ranhuras é onde ele pode se mexer, se movimentar, tipo uma wall run. Ah, sim. T-shot de frente. Muito louco, mano. E esse canhãozão, o Phantom Edge, ele inclusive funciona contra chefão, cara. Lembra que ele deu um porradão, o chefe caiu pra trás assim? É que não é um Souls-like, né? Então os chefes não são tão difíceis, assim, pelo que a gente tá vendo. Ele é muito mais perigoso, parece. Os chefes são mais fortes. Aí, acho que é o lugar do chefe. Aquele primeiro chefe lá. Nossa, essa árvore é igualzinha às do Neo. Nossa, que música. Nossa, tudo é muito... E, ó, é quase uma dança dos dois, assim, é muito bem feito. É muito... Exatamente. Tem uma coisa legal. A espada lá. Pra cima do cara... A espada maior. Não, tá com o cara. Tá com o inimigo. Ah, não, você tá falando com o Ghost? Não, a espada que a gente, que o nosso personagem tá usando é bem maior do que a normal. É maior, mas você vê como ela ainda é rápida? É. Eu não sei se vai ter a pesadona que diminui mais o ritmo. Eu acho que não. Mas uma coisa legal é que ele foi correndo pra cima do cara e... É um cor, mas não é. Ah, sim. Sashi, Shashi ali, que é aquela paradinha amarelinha. Ela sim. É de postura, mas você pode ir pra cima do cara correndo que você não perde vigor. Sim. Isso é legal. Isso dá uma dinâmica diferente pro combate. Você pode fazer pressão no cara, tá ligado? É, o jogo é mais convidativo, né, do que um Souls pra valer. Isso é bom. Somente uma pessoa morta pode guardar um segredo. Esse cara foi tirado do Blasphemy. Total. Não que tem, música? Não tem outra explicação. Ou é um tipo de penitente que a gente não manja. O segundo sentiu. Pegou, morreu. Tá. Vixe. Será que ele tentou defender? Acho que ele não entendia ainda, né? Deixou legal e deixou aí. Não dá, velho, ó. Tem que esperar. Vai correr. Eita, vacilão. Ele tá mostrando, né, qual é tem que é. Tem um círculozinho no chão, ele não tá conseguindo escapar, eu acho. Mas ele falou que se você subir na pilar, no pilar ali, você consegue desbancar... Ele disse que é o único jeito. Não, você pode escapar. Tá? Olha o círculo aí. Ah, escapou. Que música, velho. Parece uma música do, umas músicas do Bleach, quando o bicho tava pegando muito. Oh, irado. Caramba, que é isso, velho? Ah, acabou com a barra dele lá. É bem rapidinho o intervalo. É. Isso é bom. Mas eu acho que as espadas mais pesadas vão ser assim, né? Pode ser. Nossa. Olha, ele fez pra acabar com a postura. Vai morrer. Puxa vida, monstro. Olha, pedacinho de monstro. Nossa. Eu já encheria a vida de novo. Cara, você vê como os caras na apresentação no palco, eles manjavam tanto no chefe, eles sabem o que fazer toda hora. Mas quando você não sabe, que nem, eles iam muito pra cima do chefe, né? Só que nesse ponto, é muito mais interessante você esperar o ataque do chefe pra tentar... Pra tentar bloquear e aí sim você fazer a sua invasão. Tomar só uma piaba bonita. É.
acho que não vai ter ele passando. Já acabou, inclusive. Não, tem mais. Ah, não, mais. Tem mais. Um minuto. Ah, aí, vai subir na pilastra. Falou. Sobe na pilastra, cara. Ele para. Ah, alguém passou isso pra ele. Ah, passou o controle, né? Pô, passou o controle. Mas se bem que, mano, pode ser que ele tenha jogado muito mais vezes e cortou pro momento que ele passou. É. Parece que a espada pra ele é mais rápida. Nossa, que animal. Nossa, que animal, velho. Tá com a Double Blade agora. Que gráfico da hora. Double Blade, mano, é salva-vidas. Já era? Não. Morreu. Nice. Tá louco, mano. Nice. Esse jogo já não tem mais o que pensar. Estou completamente convencido, cara. Que jogo incrível esse Phantom Blade, velho. Eu não sei como é que ainda nenhuma empresa foi pra cima deles pra tentar fazer alguma coisa, tá ligado? A mesma coisa com Black Myth. É, os chineses, eles devem estar... A Sony tava com um rolê com eles lá. É, eles anunciaram o jogo, né? O jogo vai sair no Play 5 e no PC. Mas eles não descartaram ainda uma versão do Xbox, até onde eu tô sabendo. Mas o que eu quero dizer é que até agora a gente não viu nenhum chinês tendo... O Stellar Blade é coreano, né? Coreano. Os chineses mesmo, que tem esses jogos que estão chamando mais atenção, na minha cabeça sempre passou que eles iam fechar parcerias com alguns donos de consoles ou até mesmo com alguma publisher grande. Mas eu tô achando que eles estão se valorizando bastante e não estão fechando no preço que eles querem. Eu acho que estão certos, se for o caso, tá ligado? Se não, tá faltando aí um comercial melhor pros caras. Porque, mano... Eu acho que eles estão trampando de uma forma diferente, mano. Pode ser também. Porque eu acho que... Se eu não me engano, qualidade. O Ghost Blade ou alguns deles, assim... Por exemplo, o China Hero Project tem muito rolê com a PlayStation. Tá ajudando no financiamento, em algumas coisas. Isso. Mas esses outros, assim, eu acho que deve ser ajudas diferentes, sei lá. Por isso que eu falei desses estúdios que são hoje os mais premiums da China, né? Sim. É, o S Game, que são estúdios que... Eles já fizeram uma grana muito grande com outros jogos, né? E agora estão partindo para outros tipos. Pô, realmente sobra espaço para eles, né? Desse lado aqui, como a gente falou, não tem jogo nessa vibe, né? Não tem jogo nesse mesmo estilo hoje em dia. E, pô, esse talvez game o que eles precisem não seja exatamente o financiamento, né? Seja, tipo, a ajuda de como fazer o game, o awareness do jogo. Como que eles fazem o jogo ser conhecido e jogado pelo mundo todo. Mas essas empresas maiores podem ajudar nesse ponto. Isso, com certeza. Mas aí o que a gente pode aprender com Black Myth e também com Phantom Blade é que quando você sabe usar a rede social a teu favor, você estoura sozinho, né? Eles estão fazendo muito bem isso. Cara, que jogo! Vamos ficar de olho em Phantom Blade. Quem sabe essa demonstração não tem acesso aí de alguma maneira, né? Eles vão estar em alguns eventos, então também é um caminho da hora. Mas quem sabe essa demonstração a gente não tem acesso em algum momento pra trazer pra vocês mais impressões jogando Phantom Blade. Comentem o que vocês acharam e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!